Cada pequeno quadrado na grelha tem uma área de uma unidade quadrada. Então, cada um destes pequenos quadrados tem uma unidade quadrada. Este quadrado tem uma unidade quadrada. E este quadrado tem uma unidade quadrada. E assim sucessivamente. E pedem-nos para desenhar um retângulo com uma área de 10 unidades quadradas. Bom, esta palavra área refere-se ao espaço que a nossa figura ocupa. Então, neste caso, a figura é um retângulo e pedem-nos para desenhar um retângulo que ocupe 10 unidades quadradas. E sabemos que cada um destes tem uma unidade quadrada, então queremos um retângulo que ocupe 10 unidades quadradas. Poderíamos tentar apenas desenhar um retângulo ao longo desta linha, aqui no topo, até chegarmos a 10 unidades quadradas. Mas o problema é que temos apenas uma, duas. 3, 4, 5, 6, 7 unidades quadradas na linha do topo. Então não podemos simplesmente fazer uma longa linha de 10 unidades quadradas. Também não podemos fazer uma longa coluna, porque 1, 2, 3, 4, 5, 6, temos apenas 6 unidades quadradas. Por isso não podemos desenhar um retângulo por aqui abaixo, porque precisamos de 10 unidades quadradas. Então, isso significa que vamos ter que partir o nosso 10 em grupos iguais. Uma vez que não conseguimos colocar todas as unidades quadradas numa linha, vamos ter que partir as unidades quadradas em grupos. Então, podemos partir o 10 em dois grupos de 5 ou cinco grupos de 2. Ambos funcionarão. Vamos fazer isso. Vamos desenhar um retângulo e vamos começar por aqui. Aqui temos um retângulo. E vamos ver, isto são 5. E podemos ajustá-lo para termos a certeza que cobre toda a unidade quadrada. Vamos lá! Então, aqui temos o nosso retângulo. E este retângulo cobre. 1, 2, 3, 4, 5. É a primeira linha de 5. E a segunda linha de 5 tem as unidades quadradas de. 6, 7, 8, 9 e 10. Então, aqui temos uma resposta perfeita. Um retângulo com duas linhas de 5 unidades quadradas. E poderíamos ter desenhado este retângulo em qualquer lado na grelha. Não é importante. Poderíamos tê-lo desenhado aqui, com duas linhas de 5, ou aqui, com duas linhas de 5. Qualquer retângulo ocupando duas linhas de 5 tem uma área de 10 unidades quadradas. Da mesma forma, Qualquer retângulo que ocupe 5 linhas de 2. Vamos olhar e ver se conseguimos mostrar isso. Vamos lá. Aqui está um retângulo e este vai ocupar. 1, 2. Então, temos linhas de 2 quadrados e temos 5 linhas. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, mais uma vez, este retângulo ocupa 10 unidades quadradas. Então, qualquer retângulo que desenharmos na grelha, quer ocupe duas linhas de 5 unidades quadradas ou 5 linhas de 2 unidades quadradas, é um retângulo com uma área de 10 unidades quadradas.